Mas antes de começar, cara, Rosa. ó, tá vendo esse cofre aqui? Sabe o que, que tem aqui dentro, Psyl? Porra, mano. Tesão de cavalo no tesão mundo. Tesão de cavalo. É, deve ser bonzinho. Tem não tesão é, de cavalo e tem também os sete segredos que fizeram o Flow dar certo, moleque. Porra. Tirou o oitavo, né? É, o oitavo foi embora. Pô! <laughs> Ladrão! <laughs> peraí, soltei. Pode pá. Eu te amo, pode pá. Desculpa, mítico. Júlia Gostosa, peraí. Não me diz. Não foi cor Vai, vai. Soltar. Vai, vai. Vai lá.